Que isso é isso? Um pedaço de papel? É, ele vai fazer com que você me encontre mais uma vez. Não quer? Quero sim. Quando se tem um irmão caçula problemático, mais velho fica preocupado, viu? Vocês ainda vão penar com ele, mas cuidem desse tonto. Luffy, nosso próximo encontro será no topo dos piratas. Beleza! No topo, entendeu? Ai, isso não é você. Mesmo eu carregando sangue de um demônio, obrigado por terem me amado.